Fala galera, como que vocês estão? Espero que estejam todos bem. Gente, mais um vídeo aqui no canal. Hoje tava aqui toda arrumada, meu irmão acabou de me ligar, vamos treinar. E eu falei assim, é agora. Galerinha, mais um vídeo aqui no canal do motocross. E eu vou estar gravando hoje melhor, né? Porque da primeira vez não deu pra gravar muito pro canal. Mas hoje eu vou estar gravando tudo, como que vai ser o rolê. E é isso aí, bora comigo. Fala, só chegamos aqui, ó. Primeira paradinha pra nós abastecer. Aqui tá a motinha da Ana, ali tá a outras duas motos. Isso. Não tem sair daqui, será? É bom, né? Vem. Mas eu vou baixar no chão. Bota no chão. Aí. Ela não desce a outra nossa. Simples. Ô, Matheusinho! Nossa, The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And ó, filmei esse pulo aí, hein? we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. Você acha que é fácil? Eu e a Ana Clara estamos preparadas para nós começarmos o nosso terceiro treino, né? Olha lá, a Isabela tá. Hoje nós carregamos e armamos, ó, a barraca. E agora, sabe, a gente tem que pegar a moto, né? See the horizon, turn us to thousands.